Oi amigos, hoje eu vou mostrar para vocês como fazer iogurte natural. O que a gente precisa é leite, 2 colheres de iogurte e termômetro, tá bom? A gente vai colocar leite no fogo até ferver. A gente vai esperar. Amigos, esse termômetro, como vocês sabem, eu vou mostrar para vocês. Eu comprei esse termômetro, tem cabo. Você está colocando esse cabo para esse lado. Esse final, você vai colocar onde você quer medir a temperatura, tá bom? Por isso eu comprei esse. Depois que ferver, eu vou mostrar para vocês como fazer. Amigos, nossa leite começou a ferver. Assim, a gente vai esperar mais ou menos 3 minutos, 5 minutos. A gente vai deixar a leite ferver. A gente não vai deixar a leite ferver muito tempo, tá bom? Só esse tanto. Depois, ferver, a gente vai fechar fogo. Agora, a gente vai esperar esse leite chegar até 45, 48 graus, mais ou menos, tá bom? Como a gente vai entender? A gente vai colocar esse para dentro da leite, tá bom, amigos? Depois a gente vai sempre olhar essa temperatura. A gente vai olhar quantos graus. Agora é muito quente, por isso estamos mostrando assim. A gente vai olhar para essa temperatura. Depois, 45, 48 graus, a gente vai esperar, tá bom? A gente vai olhar a temperatura. Amigos, agora 48 graus, mais ou menos, tá bom? A gente separou iogurte antes, 2 colheres de iogurte. A gente vai pegar leite, vai colocar dentro. A gente vai tirar leite, colocar dentro da iogurte. Depois a gente vai misturar iogurte e leite juntos, assim. 2, 3 minutos a gente vai fazer isso. A gente misturou leite com iogurte. 2, 3 minutos até ficar nesse ponto. A gente vai jogar tudo. A gente jogou tudo, leite e iogurte, tudo juntos dentro do panela. Lado. Depois a gente vai fazer assim. Baixo. Misturar só um pouquinho. Amigos, a gente vai usar uma pano, tá bom? A gente vai colocar pano para cima assim. A gente não vai fechar com tampa, porque dentro tem bactérias, este bactéria precisa respirar, por isso a gente não vai fechar. A gente não vai fechar com tampa, a gente vai usar pano. Quase 10 minutos antes eu abri forno, amigos. Mas muito baixo temperatura. Esse forno, dentro do forno, deve ser mais ou menos 45 graus, tá bom? 40 até 50 graus deve ser assim dentro. Por isso eu vou usar de novo termômetro. Eu vou usar termômetro. Abre. Forno, a gente vai colocar a panela dentro assim. Tá, forno tá ligado, mas você tá vendo? É não muito quente, deve ser máximo 50, né? 40, 45, 50 graus deve ser assim dentro. Eu vou colocar esse cabo dentro da forno assim, tá bom? Dentro. Agora eu vou olhar aqui temperatura, eu vou controlar sempre. Tá muito quente ou baixo? Se tá muito quente, eu vou diminuir. Se dentro da forno é frio, eu vou aumentar, tá bom? Eu estou usando termômetro por isso. Você olha a temperatura, faz dentro do forno mais ou menos 45 graus. Assim, a gente vai deixar forno ligado mínimo mais ou menos 5, 6 horas, tá bom? Mínimo 5, 6 horas. Mas você não preocupa, quando você deixa trabalhar forno assim muito tempo, não vai gastar energia quase nada. Porque a temperatura é muito baixa, tá bom? Você não fica medo sobre energia. Amigos, hora de tirar nossa iogurte dentro do forno. Você está vendo? Já tá bom. Agora a gente vai fechar a tampa. Depois que fechar a tampa, a gente vai colocar para geladeira. Amanhã vocês podem comer. Amigos, até que enfim, um dia depois, nossa iogurte estava. Esperou dentro da geladeira. Agora estou tirando. Bora olhar. A gente tem sucesso ou não? Olha, você está vendo? Como duro. Bora provar. Bem gostoso. Delicioso. Amigos, se vocês gostaram dessa receita, por favor, compartilhe nosso vídeo. E o que vocês querem aprender mais receitas, comentar também, tá bom? Até o próximo vídeo. Tchau!